Ok. Para ele agora. Então vamos testar isso daqui. Esse daqui, galera, é o DeepD.E.E.P. Battle of Jove. Deixa eu ver aqui. Thinking Stars. Não tem outro jogo aqui desenvolvido por eles, não. Mas enfim, eles também estão aqui nesse festival de jogos da Steam. Eu só descobri que eles tinham a demo desse festival porque eu acompanho o Twitter deles. E eu já via super de olho no, nos, no, no, nos vídeo gameplay que eles estavam lançando e tudo, e aí fiquei interessado em testar ele. Vamos lá. Testar aqui. Achei interessante esse aí, Miser. Gosto de batalhas aéreas. Pois é, ele me deu uma vibe de Star Fox, cara. Ele me deu uma vibe bem de Star Fox, ele. Auto the current demo builds without voiceover. Our final version will feature this. Ah, eles vão ter voiceover, né? No, no, vai ter, vai ser narrado o jogo. Nossa, coisa grande. Full screen. Sim. Pai, vamos ver aqui. Rookie, veterano, vai, veterano. Investigar. Ah, o Dreadnought, cara. Pois é, que a gente jogou, Luizy. O que você achou da fonte? No trailer você tinha falado que tava ruim de ler. Pois é, depois eu queria comentar contigo isso daí. Às vezes, algumas partes, o contorno me incomoda da fonte, entendeu? Contorno me incomoda um pouquinho o uso do contorno. Às vezes eu acho que não é necessário. Eu acho que nem todas as vezes é necessário o uso do contorno, sabe? Ó, aqui a gente tem um tutorial, né? Ao contrário daquele outro jogo que a gente tava jogando agora. Eu não tava sabendo o que fazer ali. Apesar que é um RTS bem básico, né? Então, tipo, não tem muito mistério ali. HUD. Escudo da nave e o hull da nave. Ok. Ah, tá. Depois você me passa o feedback certinho dessas coisas. Se puder, tiver um tempo. Sim, Mirabil, sim. Esse jogo é aquele dos bichos de sombra? Não, não é, Galdart. Não é. Aquele ali é o Everspace 2. Transforme? Que massa! Years ago, there was a mega corporation minefield.
um campo de mina, de minério aqui, de mineração. E aí? Radar. Objetivo da missão: míssil inimigo. É igualzinho, mas o gameplay é diferente, viu? Ele. To a barrel roll. Então, esse é bom, porque o outro só tem gráfico. É, o gameplay do outro eu não gosto muito, não. Mas esse é mais arcade. Por exemplo, a nave tá o tempo todo acelerando, sabe? Só que o tá super bem mapeado aqui os controles, cara. Ele gira no A e no D. No W e no S ele acelera. E no K e no E eu ainda não tenho. O mouse basicamente controla aqui a mira e o posicionamento da nave, a direção da nave, tem um booster. Reinforcement approaching. Warning incoming missile. To a battle roll! Ai, olha que massa! Incoming missile. Warning incoming missile. Warning incoming missile. Warning incoming missile. Ai, que massa, cara! Arcadeão assim pra mim não dá. É, muito arcade. Esse daqui é muito arcade, mas tá bem legal, cara. Não. Não, voltou desde o começo do tutorial. Caramba. Change flight settings. Eu não, tá bom demais esses comandos aqui. Mísero, o bugador ataca novamente. Cara, é, tá, tem uma vibe de Star Fox esse jogo aqui. Shield recovered.
strike mode. Shift to flight mode. Is it not? Engraçado, essa parte aí não parece ser gerado na engine, não. Parece ser um vídeo. Cara, se o No Man's Sky adotasse esse tipo de gameplay aqui, é próximo do No Man's Sky, não é tão diferente do No Man's Sky, não. Mas ficaria bem, bem mais interessante e dinâmico as batalhas, ó. Gente, deixa eu botar o nome do jogo, né? Aí, na... Peraí, deixa eu botar aqui. Porque não tem, o jogo não tá listado na Steam. Deep Battle of Joe. Colocar até aí no chat. Coloquei só no título. Aí o nome do jogo, ó. Deep Battle of Jove. Eita. Prate meu consagrado. DSS Diego fez uma doação. Obrigado, cara. Brigadão aí pelo sub. Agora eu fico na dúvida se foi o... Quem foi mesmo? De quem foi o sub? Se foi o Lab... Gente, não tá aparecendo pra mim aqui o sub. Ah, meu Deus do céu. Ah, foi o Diego mesmo, cara. Diego, foi mal, cara. É porque o Labelize, ele dá o sub e bota o nick de outra pessoa. Foi mal. Ei, cara, mas obrigado. Brigadão, cara. Brigadão aí pelo... aí toda vez tem um donate... É, sub não, donate, desculpa. Aí toda vez que tem um donate, aí eu penso, eu já penso que é ele. Já botando o nome de outra pessoa. É, donate, isso. Foi mal. Ei, obrigado, cara. Brigadão, cara. Entra lá. Ei, cara, brigadão mesmo. Valeu, cara. Valeu. Valeu, valeu pela força aí, cara.
Tá, eu tenho que investigar ali. Tá, é agora a parte dos mísseis, né? Vou tentar não morrer. Ai, ai, ai. What? Caramba, tem que ser muito rápido. Oh, de novo. Não, aí vai voltar lá pro começo. Não. Ai, não, cara, vai voltar lá pro começo, cara. Restart from checkpoint. Vamos ver se ele não volta lá do começo. Não, não é do começo. Aê, Budaku, vai nessa, cara. Valeu, cara. Boa noite. Tu não se importa em ficar preso em um Permit System, né, Misery? Não, Galdar. Não, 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 não. Deixa eu tirar minha nave. Ai, meu Deus. Eu apertei o botão errado. Valeu, Budaku. Valeu, cara. Dedo louco. Ei, Galdat. Não, não, não. Galdat, deixa eu tirar minha nave de lá, cara. Reinforcement approaching.
S e o turn. Ah, é pra virar ao contrário, assim. Pra baixo. Imp Storm? Não! Gente, desculpa a pergunta fora de contexto. Vocês sabem um bom sistema para upar rank do Império no Elite? Ah, é. Eu não sei. Eu tô precisando disso. Eu sei que o Galdar já comentou, mas realmente eu não sei dizer. Tem que procurar realmente lá no Discord, cara. Oh, meu Deus. W Somersault. Não. Olha. Caralho. Eu mudei sem querer para aquele outro modo. Ai, caramba, errei. Leitura dinâmica. Ó. Oh. Primeira missão foi. Esse daqui tá com a demo bem feitinha, esse daqui, cara. Tudo bem, o jogo é bem arcade mesmo. Mas como demo, ao contrário do Iron Harvest, né? Ó, oh, isso aqui já dá pra até pra escolher nave. Só que eu não tenho dinheiro. Vou ter que continuar com esse daqui. Selecionar armas. Thank you.
Tá, peguei esse pulse laser. Uma arma principal, vamos lá. Isso mesmo, Minami e Nigalin. Aos sistemas lá, né? Ai, caramba, que arma é essa, cara? Pior que ela é poderosa, viu? Cara, é muito Star Fox esse jogo. É muito Star Fox, cara. Droga. Nossa. Frontier deu mole. Tô vendo todos eles esconderem no redor. Hã? Tudo que eles esconderam. Era aquele sistema da Gnosis, é que a Gnosis ia? Era?
Reinforcement approaching. Vai, vai. Ah, droga. Não lembro, eu vim nos Permit System mais próximo porque vocês estão lá a bordo ainda. Eu posso ir lá depois. Eu sei que a galera conseguiu acessar. Eu vi o post no Reddit lá. Que o pessoal conseguiu acessar esses sistemas. E ver as estações que estavam dentro dele. Pular, né? Dá pra pular? Dá. Reinforcement approaching. Cara, pior que essa arma é poderosa. Não volta. Droga. Warning incoming missile.
Eita! Nossa! Caramba. Foi o último? Pô, que joguei massa, cara. Caramba. Acho que esse negócio de veterano não foi uma boa ideia. Foi a dificuldade que eu escolhi. Caramba. Proteger o Destroyer agora. Acho que o Destroyer tá ali. Ali. Recovered.
Consegui? Misery, tu sabe o que é ASMR? Alguém sabe o que é? É aquele negócio de... do pessoal ficar... é, fazendo coisas, tipo, abrindo embalagem, essas coisas pra poder... é... plástico bolha, ficar apertando plástico bolha, por causa das sensações, né, que... eu não tô sabendo explicar agora não, mas... alguém sabe explicar melhor aí? Olha aí, ó. Não, caramba. Câmera lenta! Droga! Ouvi o baixinho como se fosse seu pé do ouvido, pra ele trazer... esse... é, é! É você... é, tem, as, tem essas transmissões de ASMR que a galera fica abrindo embalagem e bota a embalagem se perto do... aí come, aí fica comendo perto do microfone pra poder você... basicamente um vídeo usando microfone pra... super potente pra você relaxar. É. Em geral me irrita muito. É, eu acho engraçado como transformaram isso num conteúdo, entendeu? Inclusive pra lives. Eu acho... é... é um barulhinho relaxante, é. Mas eu acho que pode ser não só relaxante, sabe? Eu acho que deve ter diferentes tipos, né? É pra passar sensações, né? Tem gente que sente isso. Da onde que é tipo relaxante? Não, mas é. Mas, tipo, pra algumas pessoas pode ser. Mas, assim, eu acho que tem sons que são relaxantes e tem outros que não. Tu nunca gostou de ouvir barulho de chuva separado? É, eu gosto, eu gosto. Plástico bolha, vocês não gostam não? Estourando plástico bolha? É, eu... Te deu agonia? Foi... é, pois é. Dependendo das coisas pode dar uma agonia mesmo, cara. Mas é basicamente isso, né? Ontem dormimos aqui com essa live aberta, porque o pessoal exagera e perde a graça do ASMR. Eu achei que era erotização, porque é mulheres fazendo, passando a unha no mic, ou fazendo baixinho, é. É, é mas... é... aí eu não sei, eu particularmente eu nunca entrei nesse tipo de conteúdo assim. E pra mim foi uma surpresa quando eu descobri que a galera tava fazendo isso, sabe? Tem uma coisa que eu nunca comentei com vocês. Eu gosto muito de assistir live do Escape from Tarkov, porque eu adoro o som do Tarkov, cara. Eu adoro o som da... tipo... o som das armas, o som da... o som do Tarkov, quando eu assisto live, assim, tudo, tipo...
Tipo o Alien respirando na porta do armário, que você tá escondido, super relaxado. Não parecia sexual, só irritante para mim, porque ela gostava, minha afilhada, sim. Minha afilhada que me mostrou a primeira vez, era uma mulher fazendo barulhinhos. Eu também gosto, Misery. Tarkov da... Não é... Tipo, eu adoro... Adoro ficar vendo vídeo e live do Tarkov. Porque o Tarkov é... Ele pra mim, o Tarkov é um jogo que me traz uma experiência sensorial... Sensorial, assim, impressionante. Tipo, o som dele é tão bem feito, tão bem definido, assim, que... Eu acho tudo nele muito agradável, assim, no som. As armas, tipo, cada barulhinho que tem das interações lá, quando ele abre, quando ele bota uma quando ele usa um medkit, eu acho impressionante. Eu acho muito impressionante, cara. Eu acho um dos jogos disparado mais legais de se assistir, assim. Muito por causa disso também. Engolir ibuprofeno, é, cara. E como o jogo é super tático, né? Então a pessoa fica muito calada, joga, ela joga mais calada, né? Tipo, pra poder tentar ouvir o ambiente. Então o som do jogo é muito. Só sei que eu ri. Foi, Alex? Pronto, Misery vai jogar Tarkov e vai dormir. Eu já dormi assistindo live do Tarkov. Caramba, olha por onde é que ele. Cara, galera, eu recomendo essa demo, viu? O jogo é muito massa de jogar, cara. A jogabilidade dele é muito boa. Recomendo mesmo, viu? Reinforcement approaching. Shield recovered.
Reinforcement approaching. Facilities under attack. Missile reloading. Reinforcement approaching. Incoming missile. Shield recovered. Warning incoming. Droga! Reinforcement approaching. Warning incoming missile. Facilities under attack. Incoming missile. Shields down. Warning shields down. Shield supply mode. Warning incoming missile. Missile reloading. Valeu, Grisalho. Valeu, cara. Se alguém vir aqui em casa com essa parada, eu dou uma voadora na hora e expulso da minha CS. Eita, cara. Qual foi a mensagem? Foi excluída aí. Boa noite, colega. É, cuidado com o caps lock pra não levar timeout aí. O bot é implacável, cara. Então, tá aí a nave que a gente tem que proteger, ó. Gente, eu vou só completar isso daqui, aí eu vou... Cara, eu tô curtindo muito bom. Cara, o game... Ele é muito, muito, muito arcade. Mas... É muito bacana o gameplay dele, cara. Muito mesmo. Justamente por essas opções de... De dar um 360, de rolar, do a barrel roll. Falhei. Eu respeito essa parada de ASMR, mas na minha casa não. Ai.
Caramba! Ai, caramba! Eita, Zé! Asmifóbico! Nunca joguei o Banished, OLX! Nunca joguei o Banished. O pessoal sempre recomendou, porque eu gosto muito do Frostpunk, sabe? Eu gosto muito do Frostpunk e o pessoal falava, não, tipo, o Banished também é um jogo de estratégia e de sobrevivência também, ao mesmo tempo. E o pessoal me recomendou o Banished. Aê, Luiz, vai nessa, cara. Valeu, cara. Acabei pulando tua mensagem aqui. Valeu, cara. Boa noite aí pra ti. Galera, última tentativa. Se não der certo, eu já vou encerrar. Mas eu gostei. Super recomendo essa demo, viu? Vai, vira! Caramba! Under attack. Incoming missile.
Ah, droga. Joga, mano, é muito bom. Eu tentei jogar no meu notebook, ficou travando muito. O Banished foi? Pois é, já me recomendaram o Banished, cara. Já me recomendaram mesmo. E galera, eu recomendo, viu? Essa demo aqui do Deep Battle of Jove. Porra. Muito legal, cara. Já dá pra jogar isso daqui? Dá pra usar outro 9. Vamos com essas armas aí. Só quero testar a nave. E o visual é bacana, hein? Eu acho que não vou virar mais gamer. Acho que vou streamar essas paradas de ASMR porque dá visualização pra cara. Gente, o visual do jogo é massa também, né? Ok, a gente vai ter que proteger essa nave aqui. Claro que eu ia tirar foto, caramba. O LX resgatou a hidratação. Eita! Uhum! Caracas, bicho! Cara, como esse jogo tá legal, cara. Mudei de arma aqui, mas não tô entendendo ainda direito aqui. Ah! Nossa! Caramba! A gente carrega esse tiro aqui. Reinforcement
Não, esse jogo não é de exploração. Ele é tipo Star Fox. Você tem as missões e vai fazendo as missões dele. Ele tem três missões só nessa demo. Ó, foi ali. Agora tem que. Pro outro lado. Consegui? Ai. Droga. É o gerador de escudo ali. Não tá vindo mais outras naves inimigas agora? Ó, foi. Ah, droga, fechou.
Ó, foi. E agora? Se fosse escudo da Enterprise, já seria, teria caído para 30% na primeira bombardeada. Eles tinham uma arma tão poderosa, por que que eles não usaram ela logo? Eita, cara, olha o boss. Eita, foi destruído. O Scott já estaria com problemas para carregar os phasers. Ui, que troço louco, que massa, cara. Ai, caramba. Olha aí, cara, que massa, cara. Caramba, cara. Meu Deus. Não entendi nada do que aconteceu agora. Caramba. Um joguinho top muito massa, cara. Caramba. Nossa, ele se virando, cara. Consegui destruir os dois? O bot é uma pessoa? Não, não, não. É não. Ele é automatizado. Tipo, se alguém falar em caixa alta, em maiúsculo, aí ele.
Ele vai. Ele acaba dando time out na pessoa. Gente, esse boss. Ai, minha nossa. É, que o bot a gente usa justamente pra poder a gente ter algum controle sobre o chat de forma automática, entendeu? Aê, consegui. Caracas. Porque só tem você atacando boss, não faz sentido algum. É tipo Star Fox isso daqui, cara. Se bem que o Star Fox ele tem uma esquadra de 4 naves, né? Minha nossa.
Ó, apareceram umas outras naves. Foi? Inimigas. Nossa, ai caramba. Parecendo aquele jogo de nave pra celular. É, ele é bem arcade mesmo, bem old school mesmo, assim. Ah, foi destruído. Ele é bem old school. Me lembra muito o Star Fox, cara. Com esse negócio de barrel roll, de você rolar assim, a nave assim pro lado, fazer o looping, voltar. É muito, muito inspirado no Star Fox, cara. Cara, caramba, que massa. Massa mesmo, cara. Pô, galera. Muito massa. Deep Battle of Jove. Recomendo. Recomendo mesmo. Super divertido, cara. Nossa, eu vou dormir. É, pois não, também. Tá além do meu horário. Tá aqui, galera. Deep Battle of Jove. Deixa eu fazer os procedimentos de saideira agora. Fazer uma rifa saideira. Eita! Na hora que eu mudei de tela, dizendo que vou fazer a rifa saideira. Nada de saideira. Não, cara, tá no meu horário. Galera que veio com o Yaldin, sejam todos muito bem-vindos. Mas eu tô encerrando, ó. Peço desculpas. Hoje a gente tava conferindo algumas demos do festival de games da Steam. A gente viu o Be Hero. O Mirabolis participou com a gente aqui. Depois a gente foi pro Iron Harvest. E depois pro Deep Battle of Jove. Galera que veio com o Yaldin, Troshna, o Yaldin. O Mirabolis mesmo. Birriro sensacional. Pois é, cara. Então, galera, vou fazer uma rifa saideira. Eu tô encerrando mesmo, não tem jeito. Eu vou ter que encerrar agora. Passei do meu horário já bastante. Beleza? Pirei nesse Deep Battle of Jove, cara. Caramba, que joguinho massa, cara. Agora tem muitas demos ainda que eu queria testar e ainda não testei. De qualquer forma, amanhã, galera, eu vou trazer esse jogo aqui. Lançamento amanhã é West of the Dead. Não, é West of Dead. Que é um jogo... Não é de ficção científica. Mas ele é interessante. Ele tem a narração do Ron Perlman, que é o ator que fez o Hellboy nos filmes do Guilherme Del Toro. Ele é tipo um dual stick shooter.
Mas com cover, com. Quem ganhou? O LX Mega ganhou, olha aí, ó. Olha aí, ó. Que marmelada, LX, que história é essa? Ei, galera. Pois deixa eu fazer uma tempestade de miserinhas pra todo mundo que ficou aí até o final. Galera que chegou agora com o Yaldin também. Faço uma tempestade de pontos do canal aqui. Então, todo mundo que tá aí vai ganhar 875 miserins. E o Barney tá lambendo minha perna. Foi, Barney. Quer? Hein? O que você quer? Você quer sair, é? A porta tá fechada. Gank. Qual vai ser a frase do Gank, hein? Galera, eu tô sem cabeça para uma frase boa do Gank. Então, Gank miserável da madruga. Gank miserável da madruga. Se vocês tiverem uma ideia melhor, podem ficar à vontade aí. Cadê? Se a frase do Gank, a minha sugestão é essa daí. Gank dos demos, das demos miseráveis. Pode ser. Pode ser. Vou virar game, rapaz, que é melhor. Ei, galera, pois é isso. Beleza? Pois copiem essa frase do Gank aí. Vamos escolher outro canal aqui pra dar o Gank aqui. Foi, Barrezinho. Galera, vamos fazer o seguinte. Eu sei que vocês já viram. Eu sei que grande parte de vocês já viram o Be Hero hoje. Mas vamos lá no Léo Caos. Vamos lá no Léo Caos. Ele tá vendo o Be Hero agora. Também. A gente dá uma força lá pro Léo Caos. Eita. Mais um gank. Ei, Dom, obrigado, cara. Gank saideira, né? Ei, cara, obrigado pela raid, cara. Obrigado pela raid aí. Não tá ouvindo? Ei, Diego, valeu, cara. O Léo tá no Be Hero? É, o Léo tá no Be Hero. É. Vamos lá, Léo Caos. Vamos lá, Léo Caos. Beleza? Léo Caos é um cara muito gente boa. E aí ele tá jogando Be Hero também. Então vocês conferem mais aí da experiência dele com a demo do Be Hero, beleza? Gank do grande herói da cerveja miserável. Olha aí, boa, bacana. Curti. Acompanha nós no canto. Ele disse que não tá escutando, cara. Não tá ouvindo a live. Vamos lá, vamos pra lá, vamos pro Léo Caos então. Beleza, galera? Pois amanhã a gente se vê. Amanhã é o West of Dead. Não sei se eu vou fazer a live toda dele. Não sei ainda. Beleza?
Gank do grande herói de cerveja miserável, olha aí. Ei, pois é isso. Beleza? Ei, galera. Pois até amanhã. Com o lançamento do West of Dead, ok? E de repente outro jogo, não sei. Eu sou influencer. Valeu, galera. Boa noite pra vocês aí. Boa noite pra vocês e fiquem com mais Be Hero lá no canal do Léo Caos. Léo Caos é super engraçado, cara. É super engraçado, super gente boa. Beleza? Valeu, galera. Valeu, pessoal. Valeu. Fui. Quer dizer, eu esqueci de dar a read aqui. Léo Caos. Pronto. Depois vamos lá. Beleza? Valeu, pessoal. Valeu, valeu. Tchau. Até amanhã. Agora abri uma janela na frente das minhas cenas do OBS. Eu não tô conseguindo mudar pra cena do... da saideira. Pronto, agora sim. Valeu, pessoal. Valeu. Falou. Tchau. Até amanhã.